Tá chegando o dia dos namorados, vai fazer alguma coisa legal pro seu namorado, pra sua namorada, e precisa de um dinheiro extra pra fazer isso. Então calma aí que eu vou falar uma maneira bem legal pra vocês fazer isso da sua casa, usando um computador ou até mesmo um celular. A escolha é sua, beleza? Essa forma divertida se chama Blaze. A Blaze é uma plataforma de jogos onde você coloca o seu dinheiro e você pode duplicar ele, triplicar. Já pensou? Então vem comigo que eu vou mostrar pra vocês como funciona. Lembrando que esse site é pra maior de 18 anos, então se você não tem 18, não jogue. Se você também não tem 18, aí você apresenta pro seu pai, pra sua mãe. Bom, já entrei aqui no Minis, vou investir 1.500, botei 6 minas, tava com 3 mil, vamos ver pra quanto é que eu vou, hein? Tá aqui, hein? 1, 2, 3, 4, vou retirar. R$4.569 de 3 mil fui pra R$6.069, tá vendo aí? Bom, galera, pra depositar na Blaze é bem simples. Você vai ter o método Pix, cartão de crédito, PicPay, boleto bancário, enfim, entre outros, beleza? Bom, particularmente eu prefiro o Pix, que cai bem mais rápido, beleza? E a cereja do bolo agora, se você usar meu código que tá aparecendo aqui na tela, você vai duplicar o seu primeiro depósito. Ou seja, se você colocar 100zão, você vai receber mais 100zão de bônus. E isso vai até R$1.000. Ou seja, se você colocar 1.000, você vai receber mais 1.000. Beleza? Esse é o limite. Então vem comigo que o dia dos namorados tá chegando, hein? Para você que tá chegando agora no canal, chamo Júnior Rodrigues. E para você que tá aqui novamente, seja bem-vindos a mais esse vídeo do canal. Deixa eu falar uma coisa para você. Eu tô nervoso. Muito nervoso. Hoje é um dos dias mais nervosos da minha vida. Tenho certeza que outra coisa não vai ter mais que isso. É o pico da minha adrenalina, assim, de medo. Hoje é o dia que eu vou falar pra mãe que ela vai ser a avó. Eita, lascadinho. Pra quem não tá sabendo desse novo babado aí que tá acontecendo, eu vou ser pai, a Kedma tá grávida. E hoje é o dia que eu vou falar pra mãe que ela vai ser a avó. Ela não sabe, ninguém sabe. Nem meu irmão, nem meus amigos, ninguém. Só a Kedma e vocês. E aí é o seguinte, eu tô nervoso, porque assim, eu nunca fiz isso na minha vida. E quem fez? Meus parabéns, você é o cara. Então eu pensei bem e eu vou fazer o quê? Vou comprar uma caixa de presente, vou colocar os testes de gravidez dentro e vou dar pra ela abrir. Ela vai ficar muito doida, velho. Vai ficar assim, sem acreditar. Vou na rua, vou levar vocês comigo, vou comprar uma caixa, vou buscar a Kedma lá em casa e ver qual vai ser a reação dela. Mas antes de ir na rua, eu queria falar uma coisa bem séria com vocês, que é a reação do meu irmão. Que eu tenho certeza que vai ser a melhor, velho. Que nem a da mãe vai suprir a do meu irmão, o Paulo. Eu acho que nem passa na cabeça dele eu sendo pai. Tem um porém que eu queria falar pra vocês. Eu não vou postar o vídeo da reação do Paulo. Eu sei que a reação dele vai ser a melhor. Eu não vou postar nesse canal, mas vou postar no canal secundário, que é esse que tá aparecendo aqui, tá? Júlio, mas por que tu vai fazer isso? Porque eu preciso que vocês vão lá no canal secundário e se inscrevam, que é muito importante pra mim, que eu não tenho uma segurança total desse canal. Caso Deus o livre aconteça algo, eu vou ter vocês comigo no canal secundário, entendeu? É isso que eu quero que vocês entendam. Ah, Júlio, mas também tu não posta nada lá, velho, só tem um pouco de vídeo. Tá, eu sei que não tem muito vídeo lá, mas vai começar a sair. Dessa vez eu prometo. Inclusive eu postei lá um once de ontem que foi a Kedma me trolando. Bota um trechinho aí, vai, pra poder nós ver. Viu? E o que é? Que é o que é? Que tu tá sem? É porque eu acordei com calor demais. Nossa, eu não tava aqui. Aí eu fui tá pra dentro, que é, Dima? Tu tá ficando doido? E dá o cartão? Não, vou dar cartão nenhum, não. Anda, mano. Entra pra dentro, que é, Dima? Entra pra dentro, querida. Ó, tá vindo o carro, entra, entra, entra. Não, entra. Não, me dá, amigo. Vai. Anda, vai, me dá rápido o cartão. Vai pra lá, vai. Fica pra lá, cachorro. Viu aí? Clica no link aí, vai lá assistir e aproveita e se inscreve. Que se bater 100 mil inscritos, sal na rua de cueca. Brincadeira, agora sou pai de família. Que respeitar! Eu posso fazer essas coisas, porque meu filho vai ver lá na frente. Mas vocês vão lá e se inscreve, porque se vocês fizerem isso, vocês vão dar um presente de pré-natal do meu filho que vai nascer. Porque vai ser homem. Tem que ser homem. Deus do céu, não acredito que eu tô falando isso, não. Meu Deus do céu, de filho. Aonde nós chegou, meu Deus? E eu sei lá, pô. Galera, olha que interessante. A dona dessa casa, ela coloca comida todo dia e água. Cachorrinho de rua. Olha só a magrezinha daquele cachorrinho. Mais dois ali, um aqui. Eu acho uma atitude muito da hora. Meus parabéns a essa mulher aí. Tem dia que eu passo aqui e tem uns 10 cachorros aí. É uma atitude bem da hora, bem legal. Tenha mais pessoas assim no mundo, né? Cheguei aqui. Tem essas.
Eu acho que a que vai combinar mais vai ser essa. Tu acha pra colocar os testes aqui? Não, porque não vai vir menina, vai vir menino. Então tem que ser esse que é unissex. Vai ficar muito na cara, não? Acho que fica, tá muito bebê aí. Será que tem aqueles papelzinhos de embrulhar? Eu acho que a gente embrulhava. Galera, seguinte, a gente já tá com umas coisinhas aqui, ó, na caixa de presente. E a gente tá indo agora revelar isso pra quem? O Deus de vez! A gente tá indo agora lá no trabalho dele, a gente vai chegar lá pra entregar a caixa de presente pra ele. Vamos ver qual vai ser a reação dele. A mãe vai ser a melhor, velho. A mãe vai infartar. Então não vai ter a reação do Paulo, do Valdez, porque eu vou postar no canal secundário esse vídeo. A reação dos pais da Kerman, ela gravou. Ela é tão precipitada que ela não aguenta segurar dos pais dela, comendo um pouquinho e já foi contar. E aí ela carregou quem? Eu. Claro. Mesmo sem estar preparado. Parece que eu só ia ficar numa boa, tranquila com tudo que tá acontecendo se eu contasse pros meus pais, senão eu ia ficar louca, aí eu tive que contar. Mas aí ela não pensou na minha parte, né? Porque pra contar pros pais dela que ela tá grávida, tava preparada. Mas ela choramingou, até chorou poder contar pros pais dela. Só por favor, não vai no canal dela ver minha cara de... Vai sim, a cara dele. Oh, meu Deus do céu, olha, eu tava despreparado, tava sem reação, só tava lá marcando presença. Ele tava lá porque eu praticamente abriguei ele aí. Ah, você vai sim, porque eu não fiz com o dedo, você fez, não fiz só, então você vai sim. Pelo amor de Deus, cara, é impressionante o grau de maldade que você... Mas enfim, a gente tá indo agora no pai, também não tô preparado, mas o pai é o mais good vibe, o pai... Vai ficar de boa demais. Aí a gente vai lá, vai mostrar pra ele. A parte final fica a fera, a mãe. Ela vai até surpreender a gente. Vai reagir completamente diferente do que a gente tá esperando. E a gente É isso que vamos ver todo mundo junto, né? Tem vir mulher, aí que ela vai amar. Aí ela que vai ficar doida mesmo. Porque ela é doida pra ter uma filhinha mulher. E não teve aí. Pois é isso, a gente chega daqui a pouco. Volto com vocês lá. Acabamos de chegar aqui, ele trabalha. Agora a gente vai fazer o seguinte, Kevin. Vai lá, chama ele pra cá e aqui a gente dá um presente. Olha só, galera. Ah! Opa! Olá! Como é que tá, rapaz? Bom dia. Com medo. Então tá. Tô bom. É melhor agora. Melhor agora? Surpreendi o senhor com a gravação, porque assim, hoje é fogueira. Dia de festa no interior. Dia de presente também. É o meu. Não é não? Trouxe um presente aqui pro senhor. Especialzinho pro senhor, que eu comprei de lembrança pro senhor recordar essa fogueira. Eita, nós, inferno. Agora... Pode dar? Pode. Presentinho aqui, mas esse aqui é de coração. Depois o senhor pega, aí o senhor abre devagarzinho. Não, pera, o senhor acha que é o quê? Bombinha de salão. Pode ser que sim, pode ser que não, mas calma. Tá nervoso, calma aí. Ó, o senhor acha que é o quê? Uma caixinha de bombinha de salão. Vamos ver, né? Não tem nada. É aí que tá o presente. Vem, Edmo, bora aqui, me ajuda aqui. Ai, eu não acredito. É isso aí o presente. Parabéns. Você é o mais amor. Rapaz, vocês vão descobrir uma hora dessa manhã. Rapaz, vai ser a fogueira mais quente que eu já sou. Cê amor! Já não era sem tempo. Não é trollagem, não. Essa é real mesmo. Ah, agora, se vocês estiverem me trollando, vocês me pagam caro. Isso aqui eu vou guardar. Não, porque ele tem que mostrar pra mãe. A mãe não está sabendo disso ainda, não. Ah, não. Gravar a reação dela. Só acho que ela vai reagir como? Se eu conhecer ela. Sua mãe vai.
tua mãe vai ficar pasma. Putz! O pai tá sem acreditar, tá sem razão. Não, eu tô achando que vocês são me trollando. Não. É sério. É real. É real. Deus abençoe, meu senhor. Obrigado. Pois é isso, pai. Vai ser avô. É vozinho. E eu vou ser pai. Como minha mãe vai ser bisa. Vai ser bisa, cara. Eu vou passar essa notícia pra ele. Passa pra ele depois. Vou passar nesta, depois eu tenho um passo pra vocês pra lá. Chegou junto com nós, porque ela ficou chiqueirada. Ela ligou pra Kelima pra poder falar que tava chiqueirada aqui. Chiqueirada significa que no nosso estado não tá sem a chave. Tipo, eu tô com a chave, ela não tá, então ela tá presa ali, chiqueirada, entendeu? Presente. Não. Eu gravo. Eita porra do caralho! Agora fodeu. Vai, comprar um presente pra senhora. É malandra. Presente, senta aí. Senta aí. Tá achando o que aqui? Não é nada. Calma. Não, calma. Tá achando não é nada. Nada. Tem papel aí dentro. Pode, Kelly? Pode. Pode? Uhum. Malandragem. Não. Abre de vez. Vai ser besta, o que é isso? Mas você tá com malandragem, é gracinha. É isso, anda. Oxi! Não, seu Aberra fez isso comigo, é malandragem. Um fim não é uma cura, não. Não, meu filho. Pra poder ficar prendendo a gente num lugar só. Ela disse que ia atrapalhar o futuro. O futuro? Ah, assim, aí tu vai viajar, mas me quero fazer vídeo, vou atrás tua, como que vai te dar? A mamãe. E isso? Aí o que a vovó tem que fazer? Que é isso? Não, agora é sério. Oh, meu Deus. O que é que tem? Deixa assim. Não, nem para pra graça. A gente pensa que é uma coisona e é uma coisona. Oxe, não é uma coisona, não. Anda, comecei a suar frio. Para, e para de gravar também. É verdade, Você tá com malandro. É verdade. Tem dois aí, tem mais. Não, você está com piada. Ai, para, Kelly. Ó, Valdir, porra, se isso aqui for verdade, a partir de hoje você vai fazer uma casa, vai morar sozinho e pode esquecer. Mamãe aqui, ó. Fudeu de vez! Que é isso mesmo que tu acha que eu sei? Positivo. Foi, meu filho. Foi você vai cuidar do seu filho. O que eu tinha de fazer pra você era fazer, você tá com piada. Não. Não. Como é que eu vou fazer um teste falso, mãe, na clínica? Como é que a Kelly vai fazer um teste falso? É verdade. É verdade. Só porque tô gravando. Tá vendo, pessoal? O que significa gravar por aqui? Ela pensa que é mentira. Presta atenção. A senhora é a última a saber. O pai da Kelly, a mãe da Kelly, o pai já sabe. A Kelly vinha na rua, contei pra ele. O meu avô já sabe. Só que não sabe é a senhora, o Paulo. Agora a senhora já sabe. Eu vou mostrar a gravação, se a senhora quiser. Kedma, Aline Fernandes. Onde Oliveira, é que eu tô? Que anos? Não, eu tô vendo que eu não sou cega, não, Valdeja. Ui! Tô vindo por atitude de vocês. Pode gravar, que eu tô sendo. Quem quiser achar ruim, que acha que eu sou aqui. Pode, vocês não rir, não. Vai. Como seus fãs quiserem achar ruim, acho. Mas eu, meu ponto de vista como mãe, eu acho que vocês só deveriam pensar nisso aqui quando vocês tivessem a casa de vocês, a vida de vocês estabilizada pra poder pensar nisso aqui. Não, isso aí é o de menos. Se eu quiser, hoje em dia, graças a meu bom Deus, graças ao pessoal, hoje eu e Kelly temos condição até de morar fora se a gente quiser. Pois alugar uma casa. Isso aqui é cadeado. Temos nosso trabalho, temos nosso emprego, temos o YouTube. Então, assim, é algo que a gente não tá fazendo de vagabundagem. É algo que a gente tem condição de criar. Graças a Deus, graças à galera que acompanha, e é isso. Fala isso, mas se vier uma menina, a senhora vai ficar toda bobinha. A gente sabia que a senhora ia ser a pior de todas. É, porque você sabe que uma é minha vida. Você sabe muito bem como é que eu criei você. Sim, só foi a senhora criou sozinha, eu e o Paulo, eu sei. Meus filhos estão voando, aí vem pra poder me privar novamente. Eu e a Kedma vamos, porque a senhora pensa que é o que, mãe? Esses cachorros que a gente compra, que eu quero criar, não, e a senhora cria. Não, pois é, porque cachorro, bicho, a gente tinha os gatinhos da Kedma, começou a criar e deixou com os pais da Kedma lá, porque os cachorros deixaram. Pois é, eu tenho. Mafia é diferente, mãe. Olha a minha. Quando tu for viajar, Andy, tu quer todo mundo, quem é que vai cuidar? Eliane? Não.
A gente vai levar o pivetinho pra gente. Ué, o que que tem? Ó, até 13 anos nem paga passagem. É 6 anos. 6 anos. Poxa, 6 anos. Quem nasce, quem morreu 6 anos, tem nem os ossos mais no chão. Mas é isso. Ó, não conta nada pro Paulo. Mostra, vou gravar a reação do Paulo. O Paulo vai achar que é coragem, igual eu. E aí, esse vídeo serve pra mais na frente a senhora assistir e ver a reação da senhora. A senhora vai ser a avó. Jesus, vamos lá. E aí? Não tô dizendo. Agora a ficha não caiu, não. Mas é isso, mãe. É isso. Tá? A senhora tá aérea. Eu também fiquei aéreo. O pai da Kenna ficou aéreo. É isso, tá bom? É isso, é isso. É verdade, não é mentira, não. Vou encerrar o vídeo aqui porque é verdade. Tá, tá bom, pô, então. Pergunta a Kenna, mãe. Nada sem reação. Meu coração tá mil. Até o próximo vídeo. Fui. I'm here to take a bullet, standing by your side. I'll do